say, but I am done. Yeah, I am done. Letting go of all my heavy load. I waited for the moment to unfold. Olá pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, aqui conosco tudo bem, graças a Deus. Começando mais esse vídeo aqui para vocês, seja bem-vindo, obrigado pela companhia. E hoje é domingo, agora tá bem cedinho, acabei de levantar, acendi um fogão a lenha ali, a gente vai fazer um café bem gostoso no fogão a lenha, e vou gravar uma receitinha ali de merenda para vocês, tá bom? Quero já desejar para você aí uma ótima semana, uma semana de muita bênção de Deus, de muita paz aí no seu coração, de muita paz na sua família, no seu lar, né, no seu trabalho, que Deus possa te abençoar, te inspirar, te iluminar e que o Espírito Santo possa fazer presente assim em todos os momentos da sua vida, em todos os lugares, tá bom? Então, gente, domingo hoje, essa noite caiu uma chuvinha gostosa, tá fresquinho hoje, tá fazendo um pouquinho de frio. Aí, deixa eu ver, a chuva não foi muito grossa, né? Ontem parecia que ia chover muito, começou a ventar demais ontem à tarde, deu aquela ventania assim, tava começando a trovejar, mas depois eu acho que a chuva se dispersou, foi pros cantos, e aqui mesmo só choveu fino. Aí quando foi à noite, eu nem vi a chuva à noite, só sei que eu acordei hoje, tava bem úmida a terra, né? Tudo molhadinho, uma bênção, né? E a gente fica muito feliz, né? Eu tinha até comentado com vocês nos últimos vídeos que a gente já tava precisando de chuva de novo, né? Por conta das mantimentos que nós plantamos, o feijão, o milho e tantas coisas que nós plantamos aqui perto na mandioca. Ela tava assim, murchando, e o feijão agora tá florescendo, então é a época que ele precisa de chuva, né? Então essa chuvinha foi assim, bênção de Deus para as lavouras, e que a gente fica muito feliz e muito agradecido, né? Chuva para nós aqui é sempre sinal de muita alegria, porque a gente tá sempre precisando de chuva aqui no sertão, né? Então, é isso, bora já pro nosso vídeo, vou começar a fazer um chimango ali e vou ensinar a receitinha pra vocês. O chimango é uma receita que eu já fiz algumas vezes aqui no canal, né? Mas sempre tem algumas pessoas chegando,
Daí vou ensinar de novo. Aqui eu coloquei 2 xícaras de polvilho, ou seja, esse copo medidor aqui, gente, cheinho, né? Que equivale a 2 xícaras. Eu vou umedecer ele aqui como se a gente fosse fazer o beiju, né? A tapioca. Aqui a gente coloca a água e deixa ele úmido, depois passa pela peneira e depois passa ele na panela lá no forno, que é por isso que isso aqui chama chamango passado, né? Porque a gente, o processo dele é passar ele com a massa úmida lá na panela. Eu não tenho uma medida exata de água, sabe? Eu vou colocando a água aos pouquinhos e vou sentindo a massa. Aí não pode molhar ele muito também, porque se a gente deixar a massa muito molhada, aí quando a gente for passar lá na panela, ele começa a grudar muito, fazer aqueles grudes, sabe? A gente tem que ter controle aqui na hora de molhar ela, tá? Aqui já tá bom, ó. Ele tá no tipo, no mesmo tipo quando a gente vai fazer a tapioca, né? O beiju. Então esse ponto aqui é o ponto certo, ó. Eu faço assim, ele faz um bolinho. Aí aqui agora eu vou só passar ele pela peneira, pra ficar fininho, né? Sair esses engrumadinhos aqui e a gente já vai passar ele na panela. Eu já deixei ele esquentando no fogão, tá? Eu uso essa peneirinha aqui, gente. Que ela é confronta pra fazer coisa de polvilho, mas pode ser a peneirinha de com açúcar também. Só demora um pouquinho mais, né? A minha aqui tá com aquecidinha e mexer direto, tá? Não pode parar de mexer, porque senão ele fica engrumadinho. Embolar aqui, significa que isso já tá bom. Aí já pode tirar e colocar o restante. O polvilho já tá passado, gente. Agora a gente vai continuar aqui. Vou colocar aqui umas 4 colheres de sopa de manteiga. Pode ser óleo também, tá? Margarina. Se tiver, costume de usar aí. Aí aqui no polvilho ainda quentinho, vou misturar aqui. Aí eu vou colocar o sal, sal a gosto, tá? Aí eu gosto de, nesse biscoito de polvilho, eu gosto de colocar um pouquinho de erva doce também, mas é a gosto. Dá um sabor gostoso, sabe? Pra quem gosta. Aí aqui, gente, eu quebrei 4 ovos. Vou dar só uma mexidinha nele aqui. Se quiser jogar direto na massa, também pode, mas eu gosto de dar uma mexida, senão também pode bater no liquidificador. Geralmente, quando eu faço uma quantidade maior desse biscoito, eu gosto de bater os ovos no liquidificador. E agora a gente vai começar a preparar aqui, tá?
começando acrescentando os ovos aqui aos poucos e amassando. Aí, se os ovos não for suficiente, aí eu coloco um pouco de leite. Pode colocar coalhada, igual eu já ensinei aqui, pode colocar açúcar de requeijão, que quando é isso. Ele é assim, quanto mais a gente vai amassando ele, mais ele fica bom depois que assa e também vai pedir mais ingrediente, né? Nesse caso aqui, ó, eu vou acrescentar mais um pouquinho de leite para poder dar o ponto nele. O leite eu coloco em temperatura ambiente, tá? A gema amarelinha deixa ele muito amarelo. Aí, geralmente aqui a gente não tem costume de usar queijo nesse biscoito não, mas eu já vou inventar, eu vou colocar um pouquinho de queijo, que eu acho que deve ficar bom também, né? Porque, gente, esse é diferente do pão de queijo, né? Vocês viram aí o processo, o pão de queijo a gente escalda, né? O negócio quente ali, o leite, o óleo. Aqui a gente passa ele na panela. Vou colocar mais um pouquinho de leite, que eu gosto do pop dele, assim, uma massa mais molinha. Eu acho que aqui já tá bom, não precisa acrescentar mais leite. E agora eu vou acrescentar o queijo, vou pegar ali. Aqui eu tenho uma xícara de queijo, mas eu não vou colocar tudo. Esse é o queijo que eu faço, caseiro curado, né? Vou colocar só metade, tá? E agora enrolar, né? E colocar pra assar. O forno já tá bem quente ali. Sempre lembre de aquecer o forno um pouco antes, tá, gente? Qualquer bolo que você for fazer ali. Vou tirar um pouco aqui desse negócio da minha mão. E vou lavar pra ficar mais fácil de enrolar. Aqui, gente, eu untei a assadeira com um pouquinho de óleo e untei também as minhas mãos, né? Que aí fica mais fácil da gente poder enrolar aqui. Aí você pode enrolar o formato que você gostar, tá? Eu vou fazer assim de compridinho, ó. Pode colocar ele muito pertinho do outro, porque ele cresce, tá? Ele é um bolo muito crescedor. Começa tudo a dar assim na mão a massa, você pode tornar untar a mão por olho, tá? Juliet, and I assumed I
Secondhand, I felt a bit forgotten. Not your plan, but now the days of silence outgrow the fun things we have done. But tell me, do you wanna carry on? Plants don't grow without water, and they cave when it's cold. We
like an early morning breeze. Your soft red lips and gentle tease. You must have been sent just for me. Pessoal, o café da manhã tá pronto. Assim ficou o nosso chimango aqui. Olha como ficou bonito, gente. Eles crescem bastante, tá vendo? Ficou bem bonito. Depois eu parti um pra vocês verem como que ele fica por dentro. Por dentro ele fica assim bem fofinho. Hoje eu parti o panetone aqui que eu comprei lá no vlog de compra, que eu ainda não tinha partido. É doce, mas a gente gosta de comer coisa doce no café da manhã. Olha que delícia. Todo trufado de chocolate. Ali tem um queijinho que eu fiz ontem. Tá até fresquinho ainda. Aqui fiz uns pãozinhos torrados na manteiga e eu coloquei orégano por cima, né? Fica tão bom. Tem leitinho quente aqui, ó, levantando fumacinha. Nescau, café. Hoje eu arrumei essa mesinha aqui preta e branca, olha como ficou bonitinha. Todo mundo já levantou também pra tomar café, né, gente? Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Gente, isso tudo é frio? Vocês estão sentindo? Gente, hoje amanheceu uma ventania, né, e tá um tempo friozinho, assim. Eu mesmo já tô suando aqui, que faz tempo que eu tô ali na beira do fogão a lenha, né. Mas tá um clima gostoso, não tá? Fresquinho. Fiz chimango aí pra nós. Faz o chimango desse pra nós ligar, pra gente ver como que tá por dentro. Cuidado que tá quente, tá? Olha, gente, como que ele fica por dentro. Uma delícia, fica bem fofinho. E esse eu coloquei queijo nesses negocinhos preto e erva doce, ó. Hoje eu coloquei queijo, parece que ele ficou ainda mais gostoso. Ó, Dani, o chocotone. Tava pedindo tanto vocês duas. Parece ser bom, né? Então bora tomar café, né, gente? O foguinho tá aceso, daqui a pouco já vou colocar feijão pra cozinhar. Agora já tá tarde, gente, já são quase umas 8 da manhã. Hoje eu levantei um pouquinho mais tarde, né? Aí já tá quase dando 8, mas tá bom, dia domingo. Dá pra passar, né? Levantou um pouco mais tarde, fica na cama. Ainda mais que hoje tava aquele tempinho frio.
set sail and navigate. But when I need you, you lift me up till we levitate. You're mesmerizing, hypnotizing. I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back. While I'm on a one-way track. Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I got, it is just to get by. Yeah, it is just enough to get by. Sometimes I understand I'm making all the wrong demands in life. It never pays in the end. But still I am here, moving on like before. I'm yearning to reach the shore. Now I know por aqui, já dei uma ajeitada na cozinha, lavei as louças do café da manhã, passei um paninho, gente, que de ontem pra cá tá uma moscaeira, sabe? E sem deixar pingo de coisa no chão, assim, de domingo eu não gosto muito de limpar a casa não, né? Mas sem deixar igual pinga leite, pinga coisa, farelinho de bolo, aí as moscas tomam conta. Aí limpei tudo aqui, passei um paninho aqui tudo nas coisas pra limpar os farelos, né? Aí eu coloquei um frango de molho aqui no limão e no vinagre, que daqui a pouco eu já vou temperar. Sempre eu faço isso, gosto de deixar um pouquinho de molho na água com limão e vinagre. Pra frango, assim, geralmente, frango de mercado, eu não costumo pôr água quente, não. Mas o frango caipira eu gosto de pôr, né? Água quente. Isso aqui é umas coxas com sobrecoxa de granja mesmo. Pra cá eu mantive um foguinho aceso, né? Pra gente daqui a pouco começar o almoço. Aí eu coloquei o feijão de molho aqui. No feijão também eu gosto de colocar um pouquinho de vinagre, que solta mais aquela substância, né? Que causa um gás na gente. Cá pra fora tá aquele clima gostoso de chuva. Abri aqui pra vocês verem. Cedo tava uma ventania fria, agora parou o vento, ó. Aí tá paradinho, começou a fazer um pouquinho de calor agora. Tipo um mormaço, sabe? Pra vocês verem o céu. Tá parecendo que vai chover mais tarde. Deus abençoe, né? Porque a chuva da noite foi fininha, ó. Não foi muito grossa, não. Olha a sabiazinha como tá cantando. Diz quando elas cantam assim é que vai chover, né? Tá um clima bonito, gostoso. As plantinhas tudo verdinhas, felizes. Aquele rolo de mangueira ali, gente, foi que a gente comprou pra daqui um dia começar a instalar água lá pra roça, pra começar a plantar feijão irrigado, né? Ó, as plantinhas ficam tão felizes com esse tempo. Ontem à tarde eu não molhei, né? Porque tinha previsão de chuva. E foi bom que a noite choveu, molhou. Tá bom demais.
Agora eu vou lá na horta colher umas coisinhas para começar o almoço. Vou fazer um temperinho ali para temperar o frango também. Aí a nossa colheita de hoje, ó, tirei tomate, hoje eu quero fazer uma saladinha de tomate, né? Ali tem até os tomates mais maduros, mas eu quis tirar esses mais verdes assim. Aí eu colhi esse meu primeiro pimentão amarelo, começou a produzir, pimentão aqui verde, tomate cereja, pimentão doce, esse aqui, ó, parece uma pimenta de cheiro. Tirei uma pimenta biquinho pra fazer o tempero, colhi cenoura, brócolis, cheiro verde, aqui tem coentro e cebolinha, colhi pepino, gente, já tem muito pepino lá. Rapidinho tá produzindo, sabe? E colhi também alface. Agora eu vou ali fazer um temperinho, processar alho, pimentinha de cheiro, umas coisinhas ali pra poder temperar o frango pra colocar pra assar e daqui a pouco já começar o almoço, tá? Já que vou temperar o frango, aí eu descasquei alho, coloquei pimenta biquinho, pimentão doce, né? Cebola, coentro, alho. Aí eu vou processar isso aqui pra gente já vir agora temperando aqui o frango, tá?
gente, eu vou vim dando aqui uns furinhos, ó. O tempero marinar bem, que eu vou deixar isso aqui por pelo menos uma hora aqui marinando, que tá cedo ainda. Pra depois a gente colocar pra assar, tá? Aí aqui, ó, vou colocar um pouquinho do tempero processado. Vou colocar um pouquinho, aqui tem bastante, eu fiz pra usar na comida inteira, tá? Aí aqui os temperinhos, eu vou usar aqui sal. Aqui eu tenho páprica picante, tá? Acho que vou colocar um pouquinho de colorau também, né? Porque ficou uma cor mais bonita. Colorau. Aqui eu tenho esse temperinho do Guedes, que ele é bem gostoso para a gente temperar frango. E chimichurri, tá? Eu vou colocar, vou regar um pouquinho de azeite, só para deixar o frango bem suculento na hora que assar, e vou colocar também um pouquinho de molho shoyu. Gente, eu fiz uma vez esse frango assim com molho shoyu e aprendi com a Ju, onde ela fez lá no canal dela, a Ju Perdomo, ensinando a fazer assim com molho shoyu, né? Aí eu testei, nossa, fica muito gostoso, muito suculento depois que assa aí o frango, sabe? E ele já vai marinando no próprio molho shoyu e fica mais saboroso ainda, ó. Depois que assa, fica com uma cor linda. Aí, vou deixar aqui de molho um pouquinho, né? Marinando aqui. E depois a gente volta pra colocar no forno. Eu não ia nem fazer sobremesa, mas deu vontade de comer uma coisinha doce. Aí, viu que eu não faço sobremesa, né? Aí, eu vou fazer um mousse de maracujá com bis, sabe? Aqui eu tenho 3 maracujá congelados. Eu guardo tudo assim no saquinho mesmo, aí eu vou bater um pouquinho aqui, né, pra poder dissolver e fazer o suco pra gente começar a fazer aqui o mousse. Pessoal, bati, coei aqui o suco do maracujá. Lembrando que não precisa pôr água pra bater, tá? Ainda mais que o meu tava congelado e já solta água. Vou bater aqui uma caixinha de leite condensado e uma caixinha de creme de leite, tá? Só isso. E o suco do maracujá. Pro meu mousse eu só uso só esses 3 ingredientes. Não precisa colocar gelatina sem sabor, a não ser que você goste, sabe? Eu, pelo menos, não gosto do mousse com gelatina. Aí primeiro, pra mousse, né, ficar bem consistente, é bom bater primeiro aqui o creme de leite e o leite condensado por pelo menos 3 minutos, e depois no final você acrescenta o suco de maracujá, tá? Aqui eu piquei já uma caixinha inteira de bis, tá? Eu tenho 2, mas acho que eu vou usar só uma. Vou ver como vai ficar aqui. Aí eu vou montar aqui nessa bomboniere, mostrar pra vocês como que fica aqui a consistência do mousse. Olha aí, gente, ó. Ele fica bem firme, tá vendo? É só bater ele bem. Aí eu vou colocar um pouquinho aqui. Vou colocar uma camadinha aqui do bis, aí vai alternando, sabe? Vai colocando o bis, vai colocando o mousse. Depois, se você quiser concluir em cima com uma ganache, fica bom também.
deixamos para a gente colocar no final. Ó, nem daria para colocar a ganache, né? A receita encheu todinha aqui. Eu só vou mesmo um espaçozinho aqui para a gente decorar com o restante do bis. Agora sozinho decorando aqui, ó. Tá vendo que tá durinho? Nem tá descendo, ó. Tô apertando pra poder fundar um pouquinho. Ainda sobrou um pouquinho de bis aqui, ó. Acho que nem vai precisar colocar tudo. É uma opção de sobremesa pra vocês fazerem no Natal, no Ano Novo, né? Que fica bem delicioso também. Aí isso aqui, gente, eu vou... Gente, hoje essas moscas estão impossíveis aqui, viu? Aqui não é de ter mosca, mas hoje acho que é por causa do clima de chuva. Elas estão rodando, tem que ficar com cuidado. Aí aqui eu vou colocar no freezer, porque minha geladeira não tá gelando. Eu vou colocar no freezer por mais ou menos uma meia hora, sabe? Mas na geladeira são uns 3 horas pra ficar bem geladinho. Prontinho. Sobrou 2 inteiras, acho que vou fazer isso, ó. E olha aí como que ficou. Simples, né? Rápido. E fica uma delícia. Aí eu vou colocar lá no freezer, né? Pra esfriar, pra ficar bem friazinha. Mas aí vocês podem colocar na geladeira, tá? Por umas 3 horas que isso aí vai ficar bem geladinho, bem gostoso. Vou agora colocar aqui o almoço pra fazer. Olha que delícia, que lindo que ficou as coxas de frango e marinada. Eu vou... Já coloquei o feijão aqui pra ir cozinhando, né? Aí aqui eu piquei uma batatinha, cenoura e chuchu. Vou fazer uma saladinha com maionese, que eu tô com vontade de comer maionese, faz dias que eu não faço. Aí pro feijão, gente, eu vou colocar aqui linguiça, calabresa e um pouquinho de colorau. Só pra ficar aquele feijão bonito, né? Vocês sempre perguntam, principalmente no Instagram, porque o meu feijão é bonito, é porque eu coloco colorau, ó, pra cozinhar. Aí ele fica bem encoradinho. Aí na hora de comer a gente tempera, né? Só vou colocar isso mesmo e depois a gente tempera com aquele temperinho prontinho que eu fiz, que fica bem, bem gostoso. Colocar na pressão e vou pôr pra cozinhar já também. Aí eu tô pensando em fazer um macarrãozinho, que eu acho que combina demais, né? Com frango. Eu amo, assim, a feijão, arroz, macarrão e salada de maionese e frango. Assim, é uma das minhas comidas preferidas. Vou colocar pra assar, o forno tá quentinho, desde cedo aí esquentando. Até ajeitar aqui. Quando eu vou assar coisa no forno, aí eu gosto de empurrar bem lá pra dentro aqui o fogo, que aí esquenta lá atrás, né? Aí eu acho que depois eu vou fazer só um arroz e uma saladinha mesmo. Já vou colocar água do macarrão pra esquentar, que aí já vai, né, ocupando aqui todo o fogão. Já tem uma água quentinha aqui pra gente fazer o arroz. E o frango, gente, no meu forno aqui, ele assa em aproximadamente uma hora e vinte, uma hora e meia, sabe? Por aí. Eu gosto que ele fica assim bem crocante. Aqui eu coloquei leite pra ferver, ó. Já ferveu. I wanted to escape for a while. Not that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for 2 weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name had a turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine. Já ficou pronto aqui os legumes, vou misturar aqui, eu cozinhei 3 ovos, eu amo maionese com ovos, sabe? Pra mim não pode faltar. E eu gosto de cozinhar ela também com um pouquinho de sal, mesmo que a maionese já tem sal, mas eu coloco um pouquinho só de sal. Vou colocar um pacote desse aqui, ó, 200 gramas de maionese, misturar tudo e levar pra geladeira pra esfriar um pouquinho, tá? Já cozinhou, já escorri ali e já tô aqui preparando o tempero, coloquei banha pra aquecer ali. Vou colocar um pouquinho aqui do meu tempero processado. Aí eu piquei aqui cebola roxa, pimentão e tomatinho pra gente refogar aqui junto, fazendo um temperinho bem gostoso. Vou acrescentar já aí um pouquinho de colorau e um pouquinho de chimichurri. Colocar já para ir fritando a cebola e o pimentão. Vou
acrescentar aqui o tomate. Deixar ele cozinhar bem, até formar um molhinho aí. E vou acrescentar aqui também um pouquinho de sal. O molhinho tá pronto, pessoal. E agora é só colocar o macarrão e misturar bem. O arroz já tá terminando de secar aqui também, ó. O feijão já tá aqui com o caldinho bem grosso. E agora eu só vou mesmo fazer uma saladinha ali pra nós. Pronto o almoço, pessoal, ó. Finalizei a salada aqui com azeite e chimichurri. Tá uma salada bem gostosa. E a gente aqui em casa ama salada, né? Coloquei bastante cebola roxa fatiada, assim, em lâminas, porque a gente gosta também. Tirei agora o mousse do congelador, né? Só pra poder tirar as fotos. Daqui a pouco eu coloco lá de novo. Olha que lindo que ficou. Já tá bem friozinho também. Aqui a nossa coxa assada, ó. Tá bem suculenta, gente, com a cara boa, eu deixo ela assar bem assadinha, sabe? Mas no fim ela fica bem suculentazinha, não fica aquela carne seca. Aqui o macarrão que eu fiz aí com molho de tomate caseiro, que parece estar bem apetitoso. A salada ali com maionese. Feijãozinho aqui quentinho, ó. Delícia, caldinho grosso, bem coradinho, ó, um feijão assim, gente. E ali arroz que eu finalizei com alho frito. Hoje eu montei essa mesinha aqui na cozinha mesmo, porque hoje tá um clima fresquinho, né? Geralmente a gente não gosta de comer aqui porque faz muito calor por conta do fogão de lenha. Mas hoje tá um clima bem gostoso, bem fresquinho. Nós já almoçamos, a comida tava boa, não tava, gente? Tava uma delícia. Pensa na comidinha gostosa. Agora vamos experimentar aqui a sobremesa. Ó, gente, como que fica bem firmezinho quando fica bem friozinho aí a mousse, ó. Vocês viram que nem precisa de colocar gelatina, né? Tá muito apetitoso. Pensa, amiga. Dá seu pai isso aí, Gar, pra ele experimentar. Fala pra nós se tá bom. Coisa de maracujá é muito gostoso, né? Vai pegando aí pra mim, você e Ítalo. Gente, Ítalo tá usando óculos, lá vocês viram, acho que ela não apareceu ainda, né? Ítalo quase não tá aparecendo. Eu falo Ítalo, gente, o nome dela é Ítalo Daniela, que eu chamo ela mais de Dani, né? Ela quase não tá aparecendo nos vídeos, né? Que toda vez ela tá no colégio, né, Dani? E aí, amor? Gostoso, muito bom. Meu esposo também, gente, se tiver ruim, ele nunca acha nada ruim. Ele tem uma boca boa pra comer tudo. Tudo que eu faço, ele fala que tá uma delícia, né, amor? É. Fala que eu cozinho bem, que eu peguei ele pelo estômago. Vou comer aqui também, ó. Deixa eu mostrar aqui por dentro, Gá, como que ficou. Olha aí, gente. Bem firmezinho. E a gente consegue alcançar todas as camadas lá no fundo, ó. Muito bom. Dá pra vocês se inspirar aí, gente, ó, e fazer como sobremesa de ano novo, sobremesa de Natal, né? Muito gostoso. E eu já tô despedindo de vocês aqui nesse vídeo. Já gravei bastante coisa hoje, né? Bastante receitinha. Espero muito que vocês tenham gostado aí. A gente fica muito feliz, né? E agradecido pela companhia de todos vocês aqui nos vídeos. Sempre mandando beijo e abraço pra todo mundo aí.
muito carinhosos com a gente, né? Sim. E a gente retribui esse carinho. Muito obrigada, tá, gente? E fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente. Tchau. Tchau.